Você veio pau, hein, Lima? A Street alcançou, hein? Então é isso aí, a XJ é mais forte na arrancada, mas final não adianta, velho. Eu sei. Alcançou, velho. Agora ficou bonito. Meu caralho! Caraca, meu! Cadê o rapaz? Com a R6, velho. Ai, porra, tô fudido. Fala, XJ, porra! Olha! Caralho! Motos! Vejo motos! Vejo Hornet! Vejo Hornet! Hornet caburado! Uma pessoa chega e fazer isso que eu vou fazer, olha. Bom dia, senhores. Opa. Tenham um bom dia, um bom trabalho. Que Deus abençoe a todos. Lima, CTBA. Lima, Curitiba. Eu já vi o teu canal. Já viu? Já, eu sou inscrito de marcar lá. Então manda um comentário lá depois. Vai participar. Valeu. Falou. Tá gravando? Tô gravando, salve aí, ó.